Olá, tibianos e tibianas, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje vamos mostrar para vocês a melhor Warzone da história. Bom, antes da gente começar, não se esqueça de se inscrever, deixar o seu like e fique à vontade na seção dos comentários. Bom, a Warzone é a de Venebra. Basicamente, a gente faz em 8 minutos. Estamos começando aí o Warzone 1. Resetei ali o Hunt Analyzer para vocês verem o tempo. Estamos indo. Galera, aí provavelmente deve ter mais de 200 pessoas que fazem a Warzone junto. Ou seja, dá para você correr com level 80 aí tranquilo. O problema é que você precisa ser rápido. Se você não é rápido, tu vai perder alguma Warzone, porque é muito rápido. A velocidade é muito alta dessa Warzone. Vocês podem ver aí, passando no caminho, os bichos tudo morrem fácil. Galera, como que se faz essa Warzone 1 em menos de 3 minutos? Antes de começar a Warzone, uns 2 minutos, 1 minuto e meio mais ou menos, vai um high level, corre e ativa o cristal. Ou seja, na hora que a gente tá chegando perto do caminho, a gente já começa a ver os monstros sumonados que vão sumonando quando você ativa o cristal, certo? Então, ao chegar lá, os monstros já vão estar todos sumonados. Igual a gente tá aí na última curva agora. Entramos, vocês vão ver que os bichos estão tudo sumonado já. Olha lá. Só que, como tem muita gente e todo mundo ajuda na Warzone, vocês vão ver que, ó, os bichos nem dura. A galera só vai passando, é como se tivesse passando um tsunami de player aí. E não demora nem um pouco para abrir o portal. Vocês podem ver que vai demorar menos de um minuto. A galera vai chegando, ninguém morre. Pra você morrer nessa Warzone, tu tem que ser bom em jogar ruim, porque é muito difícil. E Venebra, se alguém de Venebra aí tá assistindo, cara, abriu o portal, entramos, voltando. Galera de Venebra, quem organiza essa Warzone, vocês estão de parabéns, porque é a melhor Warzone da história. Isso que já teve Warzone que fizeram em 6 minutos. Agora, infelizmente, né, o boss ele nasce depois de um minuto que tu entra na sala, então isso daí não tem como mudar. Porque se já entrasse na sala e fosse 15, 30 segundos para ele aparecer, provavelmente a sua zona seria feita em 4, 5 minutos. Agora vamos matar o boss, vamos esperar aí matar. Lembrando que para Warzone, não se esqueça de Jorven Ring, um set de velocidade, no caso aí eu estou usando Boots of Haste, Grasshopper Legs, Prismatic Armor e Deep não sei o que, o nome do helmet eu esqueci agora, e Better Necklace. Vocês vão ver, galera, na hora do boss eu só dou um hit e saio, porque é muito rápido, porque tem muitas pessoas ali. Eu dei um hit, saí. E já dou o Tunnel, vou o mais rápido possível, porque às vezes não dá nem para sair da sala e o boss já tá morto de tão rápida que é essa hora. Então, daí não deu nem para sair da sala, já foi. Galera, dá 1 para 2, esse é um detalhe muito importante que vocês têm que prestar atenção nessa Warzone. Pega o mais rápido possível. Se você não tiver indo rápido, já vai direto para 2, porque na maioria das vezes, quando a gente chega na 2, já tem o Infected lá e eles já estão abrindo o portal, os cristais e quem entrar entrou. Como que eles fazem aqui? Basicamente, de novo, um high level, se adianta, vai lá, começa a atacar MW pra fazer uma linha, né? E um outro traz o Infected. Trazendo o Infected, eles já vão adiantando. Vocês podem ver aí, galera, não tem bicho nenhum no caminho na 2. Porque, né? Os bichos não sumonam igual na 1. Então a gente vai tranquilo. Parece que nem tem bicho na quest. Tão boa que essa Warzone. Voltando. Vocês podem ver que já já a gente vai estar chegando lá. E já vai estar infected. Se não tiver infected, ali eles deixaram ali MW. Quem viu, viu. Ou volta no vídeo aí pra ver. Eles já deixam tudo na MW. Pra deixar tudo certinho. Até pra não ter troll. Olha aí. Temos a linha de MW, Infected já tá aí, graças a Deus. Por que que eles jogam MW? Para não ter troll. Com MW, o troll não consegue tacar SD, não consegue tacar Avalanche, não consegue tacar o que for Bolt. Geralmente os trolls são RPs, né? Ou Mages, dificilmente são EKs. E aí, você trapando ele na linha de MW,
vai dar vontade dele de summonar os parasitas, né? Summonando os parasitas. Summonou lá dentro, muito bom. Às vezes ele summona, galera, é normal. Porém, você jogando a Energy Bomb ali, geralmente vai funcionar já. Tinha um cara ali embaixo. Geralmente, quando fica alguém na linha ali de MW atrapalhando, igual tem um cara ali, eles xingam ali, já começaram. Sai daí, não sei o que, já quando eu vou falar os nomes aqui. O Infected tava de sacanagem nisso daí. Pronto, foi um. E geralmente o Infected, não sei o que que tem Venebra, que ele summona rapidinho os três. Foram dois, falta só um. Vamos lá, esperando um pouco. Bora, Infected, todo mundo fica nessa, né? Ansiedade, caralho, summona, summona, summona. Todo mundo quer fazer o Warzone 2 rápido. Quem faz muitas Warzones aí tá ligado que quando tem troll é muito chato. E se você é um troll da Warzone, sinceramente, procura um terapeuta. Tô falando na boa ainda. Vamos lá, Infected tá de sacanagem. Só mais um. Vamos, tem umas emocionadas ali que sempre pulando MW. Pronto, abriu, eu fui o primeiro a entrar, que eu, né? Velocidade é velocidade, não tem como. Mesmo com um EK level 150. E agora é só matar o boss, vamos pra três, vamos esperar aí pra. Mesma coisa da um, galera. Dá um hit e sai, porque é muito rápido. Os três bosses matam muito rápido. Ah, lembrando, eu não tô adiantando esse vídeo, não tô aumentando a velocidade, porque, né? Pra você ver que realmente é 8 minutos. É muito rápido. Vocês estão vendo aí, eu não tô editando velocidade nenhuma nesse vídeo. Nasceu o Gnomível, deu um hit, sai correndo. Diferente da 2 pra 1, tu pode ir mais tranquilo, até porque, né, tem que matar o boss lá e não tem necessidade de ficar correndo igual um louco, que na 2 dá pra você adiantar muita coisa. Se você perder a 2, enfim, tu vai ter que voltar tudo sozinho e pra low level é muito ruim. E na 3, galera, é muito simples. Galera vai correndo, todo mundo junto. Vão tacando Avalanche, os EK vão tacando Shoryu, os RP vão batendo com a Bolt ou Arrow que tem. Tão usando, né? E vão indo, vai correndo, tranquilinho. Jorven Ring aqui de novo, né? Porque se tu gosta de ir na frente, igual eu faço mesmo com EK level 153, você vai precisar de um Jorven Ring. E vamos indo aí, tranquilo. Primeira curva. Não tem segredo, galera, na 3. É só ir, vai ajudando a matar, tá com uma Avalanche quando der. Vamos indo, subindo. Vocês podem ver, eu não vi nenhum corpo até agora. Como é que é que a galera fala nas Warzone? O presunto ou o sacrifício da Warzone? Tamo aí, chegando no final. Falta só mais um pouquinho. E geralmente quando chega aí, galera, o Vesper Off já tá no, na verde. Na verde não, já tá na yellow ou na vermelha. Tu pode ir direto, você pode ver que não vai ninguém ali pra esquerda ficar ali, ó. Já tá na red, eu já fui direto, não quis nem saber. Que nem sabe o nome do Vesperoff, foda-se. Chegamos aqui, agora, galera, é só esperar. Aí, 8 minutos, a Warzone. Galera fala, pô, mas eu tenho que esperar matar o boss, pegar recompensa pra matar, pra completar a Warzone. Galera, você entrou no boss da 3 com um time desse, é certeza que tu vai fazer. Ou seja, Warzone aí, prova viva pra vocês. 8 minutos. E como eu falei, o boss dá um, dá dois, dá três, dá um hit e sai porque, né? É muita pessoa, mata muito rápido. Vamos lá, só esperar agora o boss e pegar a recompensa. Lembra, os pretos, galera, geralmente o Prismatic Ring aí é mais de 100k. Ou seja, tu faz geralmente média aí de 250 a 300 e 300k, 320k por Warzone. Lembrando que é não PVP, Venebra. Às 11 horas, às 23 horas em ponto a gente sai. E se você se atrasar, você perde a Warzone. E pronto, agora é só pegar a recompensa e ser feliz. E muito obrigado por ter assistido. Até o próximo vídeo e fui!